Fala, família de pescadores, tudo bem com vocês, meus companheiros? Espero que sim, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Joabson Pescador. E hoje, esse vídeo, vou falar para vocês, galera, vai mexer com a minha estrutura. Porque eu estou aqui na Lagoa do Taquaral, em Campinas, e foi essa lagoa que tudo começou. Aqui foi o início de tudo, galera. Nessa lagoa foi aonde eu dei a minha primeira pescada, onde eu peguei a minha primeira tilápia, e o culpado disso tudo foi esse aqui, ó. O meu pai aqui, ó. É isso aí, pessoal. Eu tinha mais ou menos, não sei, uns 5 anos de idade, né, pai? E nós pegava ônibus para vir aqui pescar aqui nessa lagoa. É, antigamente era liberado, nós pescava, que tinha tanta tilápia aqui, galera, tanta tilápia, que nós pegava até sem isca. Eu lembro, nós pegava o ônibus, colocava as varas debaixo daquele ônibus, aqueles ônibus antigos mesmo, sabe? E na hora de ir embora, aquele monte de peixe, aquele monte de tilápia, era a maior dificuldade, galera. Sabe, eu tô revivendo a minha infância aqui neste lugar. Depois de mais de 20 anos, bem mais, né? 25 anos depois de 25 anos, eu estou retornando aqui neste lugar maravilhoso. É claro que tá totalmente modificado, né? Tá perfeito aqui. Depois que proibiu a pesca aqui, galera, esse lugar ficou perfeito. Transformaram este lugar aqui em um parque ecológico. Tá show de bola. Então, acompanha esse vídeo. Hoje não pode pescar, mas galera, vou falar pra você. Você viu lá as tilápias no começo do vídeo? Cada tilapona, cara. Eu vou falar um negócio seu. Assim, vou confessar, vou falar aqui meio baixo aqui, ó. Eu tô com anzol. Eu tô com anzol enrolado na garrafinha aqui, galera. Que eu quero pegar uma tilápia dessa aqui, galera. Só pra mostrar pra vocês e liberar, beleza? Se o segurança vir, ó. Fica entre nós aqui, hein? Segredo entre nós. Mas eu tô doido pra dar uma pescada, galera. Eu tô de viagem, tô na cidade de Campinas. Eu vou falar pra você que não tem rio. Ô, saudade de Cardoso, viu? E aqui, as lagoas daqui, a maioria é proibido. Só tem pesqueiro pra pescar. E eu fico com sede de pescar. E eu sou louco por pesca. Então, anzol na água, ó. Quietinho, hein? Ô, bora, Bibio. Mesmo. É o seguinte, Bibio. Se o segurança vir aqui, eu vou colocar a culpa no C, tá? Não, você vai dar uma pescada. Sabe por quê? Que você é pequeno, você não vai preso, papai vai preso. Você é pescador? Olha aqui pro povo aqui, ó. No celular aqui, ó. Fala assim, dá um like. Dá um like. Tá gostando do passeio, Bibiu? Aí a Daiane aí também. Tá gostando do passeio, Daiane? Sim, com certeza. Num lugar desse aqui, quem não gosta, né, Daiane? É, então. Maravilha de Deus, perfeito. Aí, família. Não é à toa que eu sou louco por pesca, né? Olha quem tá ali, ó. Aquele negócio na mão dele ali, laranjinha, ó, é a linhadinha dele, olha lá, ó. Ó. Tá iscando uma salsichinha ali, olha lá, ó. Ó. Vai pegar um tilapão aí, doutor? É isso aí, né? Vamos ver se pega. Aqui, ó. Só que elas não estão aqui, galera. Elas estão lá do lado de lá, por causa que lá o povo costuma jogar comida pra elas. Só que lá é moiado, né? É sujo. É claro, galera, nós não vamos levar peixe, né? Se nós pegar a tilápia aqui, nós só vamos pegar, tirar uma foto e liberar ela, né? Dentro da boca dela, ela
Ai, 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 pegou. Pegou. Olha lá. Aí, viu? Vai embora, vai embora. Aí, pia. Aí, pia, garoto. Peguei ou peguei? Peguei ou não peguei? Ó, a mãe da bruta. Vai embora. Vai embora. É isso aí, galera.